It's one of the most exciting and organized social movement in Latin America today, but you probably haven't heard of it. Movimento Sem Terra, or MST, means Movement of the Landless. In the hundreds of thousands, Brazil's poorest people squat unused land right across the country. Every step is fraught with danger as they face the guns of powerful landowners. But what they're fighting for is vital. Reforma agrária! Brazil is huge. There is so much land. 500 years ago, the Portuguese invaders divided the country between themselves. Today, most of Brazil is still dominated by a very few wealthy landowners. Meanwhile, millions of people without land crowd into the cities. They come escaping rural poverty and dream of a better life in the big city. But when they arrive, the reality is often very different. Quando aqui a pessoa chega logo, a pessoa sofre muito, né? Aqui não é que nem na terra da gente, né? A gente tem medo dele sair e não voltar mais, né? Que nem... O medo da gente é esse, né? Unequal land ownership creates misery in Brazil and forces people to take the law into their own hands, physically taking back the land. Essa terra nós só vamos conquistar com a força de cada um. Nós estamos buscando aquela terra prometida. Estão animados ou não estão? Que beleza! Land is a life and death struggle in Brazil, with many occupations ending in violent eviction. A polícia mata o pessoal nosso, os fazendeiros matam o pessoal nosso. A gente entra na terra, a gente corta a cerca e põe a bandeira do MST lá. Gilmar dos Santos Alves left his life on the streets of São Paulo to join the MST. Esse aqui é minha esposa, né? Minha filha, né? Aqui são a roça. Eu vou criar minha filha dentro de São Paulo, que eu não acabei de falar para você. Minha filha aprendendo a cheirar cola. Não tem como, aqui não tem isso. É, às vezes à noite nós estamos dentro de casa, escuta a cachoeirinha que tem lá embaixo. Já, assim. It's a hard-won paradise, but persistence and courage pays off when settlers win legal rights to the land they have occupied. Over 350,000 families now live in self-run settlements right across Brazil. The MST is offering a real alternative. The Brazilian government and media calls them terrorists, but with a network of schools, clinics and sustainable farming, in fact, they are leading the way. A gente vai com esperança, porque quando você está na cidade grande, você está sem esperança, sem emprego, e quando o MST chega assim e fala assim, olha, vocês são brasileiros, vocês têm direito à terra. The MST are risking their lives to win back power and land for the poorest people of Brazil. Taking people back into the countryside to rebuild their own communities.